Ah, esse aqui. It's esse true. Aqui a gente fez 1.900 e todos. Bora, bora, bora. Por que eu não jogo? Porque não dá certo. Porque come aí. Só fiz o lanche. Tu monta. Mas tá certo, esse era básico. Meu pé. Consegue pegar nos pão? Preciso do prato. Travou no feno. Bem demais, hein? The good, the good. Bate aqui. Nossa, quase. Falei, bate aqui. Quase.